Verdade, é verdade. Vou ficar perdidinho, ficar tipo aí. Aí eu vou achar que dava certo. Quer dizer que tava certo, tipo assim, dava bom. Tava muito mal posicionado. Fazendo o azul. Vou ganhar aí, mano. Você garante me bloquear? Aí, lá um bloquinho. Peraí, peguei. É mola. Boa. Caralho, tem um cara aqui. Tem um cara aqui. Dá desce. Vou dar. Garoto. Nossa, errei muito o time, velho. Fazer de novo, vai. Pera aí, vai dar 20. Ah, eu tô lagado tudo, mano. Cara, que tô. Vocês conquistaram a área. Ai. E aí, não? Ué. Ah, mata ele aí. Tá um baixo, tá baixo. Ah, chegou mais dois aí, velho. Ah, mano, tô com 20 FPS, cara. Não sei o que é. Vou tocar a mesma dica do livro. Ah, mano, não faz, velho. Eu vou cair, velho. Eu dou aquele livro no equipar também. Da puta. Eu vou equipar. Ah, tá com dois amigos, velho. Cara, eu tô mais dois amigos. Cartado. Essa aqui não dá pra ganhar, não, mano. O bot, o nosso cara que entrou aí pra ajudar ele toma light. O H também. Beleza, não bateu aqui. Ah, mano. Eu tenho. Peguei, velho. 3 horas. Matei o cara aqui. Vocês vale. Conquistaram a área B. Vê, cara, tô 2 aqui, mano. 3 aqui, tá revivendo. Não dá, mano. 3 comigo. O estado de lag que eu tô aqui não dá pra ver. Meu equipado, fechei tudo rapidão. Vou pegar a vez. Vamos ver esse cara aqui mesmo. Dá 10, depois o cara vai atender aqui. Acho. Lixo. Vai sim. Vai se dar na B lá. Sei lá, não sei se sei lá, que ele tá pegando fogo. Vai vir aqui. Que isso, velho? O que o cara fez? Vai tomar no PP, filha da puta. Tardado, mano. Pirata, ele seguiu mesmo. Eu não vou dar por aí, mano. Eu não consigo matar o cara lá dele, velho. Eu nem mato se dá. 2x3 aí, 2x3. Caraca. Yes.
Não passei, cara. Bora, mano, já foi de cabeça. Apelha rápido. A equipe inimiga está abalada. Pega no GB. Mano, eu tô lagado, velho. Tá? Pegar ele. Deixa que eu mato ele então, vai lá. Mano, foi 10 FPS, viu? Sem nem defender nada, cara. Como é que não caiu ainda? Estranho. Outro vem pegar. Vai pra base, vai pra base, vamos pegar a base. Então, tem que matar um. Sua equipe está abalada. Vem você, tá? Bom. Ah, mano. Relaxa, é minha. Não era nada, mano. Tô lagado pra relaxa, caralho. Vou jogar um pra fora. Olha o gol! E aí, querida? Foca aqui, vem cá. Não sei o que você carregou, eu carreguei a outra. Ficou um bot. Ah, de agora de bagulho diferente, velho. Vitória! Eu tava tipo sozinho, velho, nessa aqui. Bem nossa! Olha que, mano, meu Arnold merece carregar. Olha aí a aparência dele, tá muito louco. Não, não, não. Era um bot. Esse cara é rap 1, mano. E rap 1 mesmo. Ele spamava light, esse coisa aí. Eu tava full lagado, velho. Nossa, é verdade. Eu joguei sozinho, essa partida. Eu joguei sozinho. Eu fiquei lá na A, taquei bomba na B. Você matou uma hora com, também. Tá com as duas, três bombas lá, mano. É, deu bom. Você é louco. Cometei efeito.